Essa é a melhor receita de carne moída com batata que eu já fiz. Se você quer aprender, então fica nesse vídeo. Oi, eu sou a Camila. Já acompanha aqui o passo a passo. Em uma panela, você vai colocar cebola, alho e depois colocar a carne moída e os temperos que você quiser. Eu coloquei limão, pimenta do reino e sal. Depois disso, você vai cozinhar aí cerca de 5 batatas com sal e depois você vai amassá-las num prato dessa forma que eu mostro aí no vídeo. Você vai refogar a sua carne moída até ela ficar bem sequinha assim. E aí, pronto, é só desligar o fogo. Em uma travessa, você vai misturar sua carne moída com as batatas amassadas e cheiro verde de cebolinha. Depois é só misturar muito bem até virar como se fosse uma massinha dessa forma aí. Em uma forma, você vai fazer uma camada com essa carne com batata, uma camada de queijo, uma camada de molho, mais uma camada de queijo e eu finalizei com parmesão. A sua carne moída com batata vai assar por cerca de 20 minutos até derreter bem esse queijo. Gente, fica irresistível. Já faz aí, comenta aqui embaixo quem vai fazer com você. E me segue para mais.